Fala pessoal, beleza? Aqui é Marquinhos do canal Profissão Cartazista. Pessoal, deixa eu mostrar para vocês aqui um exemplo. Essas estrelinhas, elas têm três modelos. Existe até a E4, né? Que ela é maior do que essa daqui. Só que deixa eu explicar algo para vocês. Independentemente se seja a estrela número 1, ou a estrela número 2, ou a estrela número 3, por isso que chama E. Independente dessas três estrelas, pessoal, vocês têm que entender que qualquer uma delas, vocês vão fazer a divisão do espaço do jeito, da maneira que eu ensinei para vocês em alguns vídeos aqui do canal, ok? Ou seja, vocês vão pegar metade do espaço da estrela de vocês, essa metade para baixo você vai deixar designada para fazer o quê? Os números, certo? 2,99, 3,99 e por aí vai. E essa parte de cima aqui é o produto, entendeu? Produto ou qualquer outra coisa. Mas não seria, não é uma regra. Vocês podem também escrever na diagonal, que é uma maneira também fácil que é utilizável, que é escrever assim, ó. Assim, eu não uso muito, mas tem pessoas que fazem aqui, ó. Eles medem essa ponta com aquela ali, ó. Faz isso aqui, ó. Ficou muito retinho, não, mas, por exemplo, você escreve café. Tal, né? 500 gramas e sobra esse lado aqui pro preço. Tem gente que gosta, né, de fazer o primeiro número grande, né, fazer o 99 aqui. Tô escrevendo aqui, pessoal, porque eu tô sem apoio, mas é mais para vocês não ficarem sem conteúdo, tá bom? Então, assim, independentemente do tamanho da estrela que você tenha, a regra é essa: metade vai ser o número, metade o preço. Aí vocês podem perguntar: ah, Marcos, mas é uma regra? Se você estiver começando a escrever cartazes, seria uma regra sim, tá? Porque isso vai fazer com que você, como é que eu vou explicar? Que você alinhe a sua letra, ok? A gente vai postar mais vídeos aqui para vocês, tá? Fiquem ligados aí no canal. Se você gostou, né, dá um joinha e aguarde para os mais vídeos. Falou, pessoal, até mais.